3 meio, 2 em cima dos outros. Vamos pra esquerda. Vou fazer flash, Vinão. Fazer flash, Vinão. Flechei, flechei. Pega os caras, pega os caras, Vinão. Ah, é team play, né, Vinão? Tá ligado, cara. Dois escadas, um marrom já, velho. Mata um que é nosso, cara. Matou a escada de apta. Tem bug na frente da liga? Não, dá. Aí, tem um em cima do bombe da liga, em cima do bombe da liga. Para ele, Leozinho. Em cima da liga, pra esquerda. Não, pra esquerda, Leozinho. Não de planta, no default. Ah, tá, demorou. Em cima do bombe. Tô desmocado, boa. Buraco. Não! Que pariu! É louco! Nossa, gostei demais! Vamos! Banga, Vina! Vou matar. Tem escada, ainda, tá? Sanduíche, preso. Demorou. Deixa ele que ele vai se jogar. Tá se jogar. Peguei. Tem escada ainda, doc escada. Bombe! Peguei bombe! Boa. Bate zoom. Plantei. Bombe atira, meu. Boa. Tem dois bases. Falta varanda! Mais um! Ai, Sally! Caralho! Linda, caralho! Bora! De lado ali, você tem varanda. Vai ter mais aqui, ó. Vou ter varanda, eu vou tiro no pé! Trocou os irmãos aqui? Como que você pega esse 4 e pô? Vou estrafar aqui sem vai, velho. Dá pra pegar, mano. Tem uma varanda. No fundo esse cara. Vou ter aberto pra você. É nossa família. Mira a base. Eu acho que ele vai vir. Pulou base, ó. Microphone activated. Base último, Lucas. Cê é louco, Luquinha! Tá. Foi pro B, rapa. Eu tô dizendo na caixa, primeiro mato. 3 ou 4 indo pra B. E não, 3 só, então. Não vi nada, Luquinha. Matei, ó. Mais dois descendo. Tô no Batman. Acho que eu não tô maroto. Comendo B. Um comeu o cara vidro, comeu um secret, tá? Eu mato o plant, KN. Secret e um correndo. Tô indo no secret. Peguei o plant. É o Secret agora, sim, secret. Tá. Matou não. Double doors é minha. Double doors. Tá aí, double doors é minha. Não abriu double doors. Double doors, não. Tá, eu sou eu. Double doors. Boa. Boa, ele, caralho. Um gritão. Boa, Vininha. Pegou o seu, aí, parceiro. Toma, Vinão. Taco aqui, salve. Olha aí, ó. Ué, twitch.tv é filopar? Gordo. Ué. Gordo barrigão. Bola de canhão. Tampinha de vulcão. Engorda. Volta pro spa. Ladrão de geladeira toma todo o Guaraná. Tamo junto, gordula. G? 3? X? É inacreditável, né? Estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021, então chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Felps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. Funcionado, guys. Passou 3. Vina, cola que eu vou bangar pra você. Cola que eu vou bangar pra você. É pra B1. É 4. Vina, me beita do 3D. Tá vindo. Ok, 3D, tá? Abre. C4, B1. Vou bangar pra você, Vina, piscina. Banguei piscina. O Nip agora. Marca B, Vina. Tá bom. Tá nips. Banga aqui, Vina. Nossa! Que team play, Vinão! Cê é louco, moleque! Ó, smokou. É, Astralis B, galera. Astralis B. Matei alguém? Se Deus quiser. Ai. Ai, meu Deus do céu. Escantei. Drops the AK and the rifle does not stay in play. Masuta also out of position.
Zaiwoo comes up with his Deagle, now grabs an M4 to work with. Not the ideal weapon for this, but he'll still try and face the CTs with a more automatic position than the hand cannon. Dink down on one player, shots goes falling, all on Zaiwoo. It's a clutch shit! He lines up two, only gets the one frag though. Time's ticking, down on default, finds the second and the third! Então vou abrir aqui o meu Naked Nuts. Olha aqui que é de... E é um negócio bem... Você pode escolher, né? Ó, tá aqui, ó, Naked Nuts. É uma pasta de amendoim. Aí eu vou colocar na linguiça. Vai colocar na sua linguiça? Vou. Vou colocar o Naked Nuts na minha linguiça. Atenção, pera um pouco. Vou falar uma coisa pra você. Ela pega, viu? Dependendo aí, se vier dormir. Aí, o primeiro de nós, hoje que der a bala, eu vou mandar um Uber Eats pra nós aí. Então, não, até buscar, vou buscar, vou buscar. E quando eu tô... A nave ganhou o primeiro mapa e já fez 8 de TR, agora salve, é CT Gal. Na trem, velho. 6 meses de sub na tribo. Tamo junto, viu? Pelas livres sensacionais. Tamo junto. TMJ tamo São junto. Paulo vai meter um milagre no brasileiro? Se é. Sim, você mamou. Cara. G? 3? X? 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 Se falou X, mamou DMV. Ah. Vou comprar os extra criança, tá vindo Luquinhas aí? Esquece, tô zoando. 12 milhões de pessoas? Eu, até ano que vem eu vou fazer um menininho. Até ano que vem ele vai vir pro mundo. Ah, vai vir o Quiotinha, vai vir o Quiotinha. Imagina, papai, quer outra, papai, quer outra. Fica quieto, moleque. Daram comendo bomba, Jaca. Daram comendo bomba já. Bang na esquerda, Lucas, pro Jaca, rápido. Tá, o Jaca vai precisar. Espera. Dois becos. How are they gonna plant? Look at this setup. Yeah, I don't know how you're supposed to plant. Great shooting again from Simple. If he finds Jane, can't because Yakinda's there. The numbers and the trade strong. Now Electronic are familiar. Tail. And the 1v2 becomes a 1v1. There's no idea where Kicker is. Does now. And he takes it with ease. Na'Vi gifted a third. Great clutch coming up from Electronic. E aí eu pensei, ah, né? Boa tarde, senhor Alexandre Borba. Venho em nome da NASA e estamos comunicando ao senhor que precisamos analisar sua imensa cabeça, pois está prejudicando a gravidade do nosso planeta e ameaçando a vida. Nada ainda. Passou vários B2. Vem. Ah, delícia! Adoro aqui! Ah, mano, amanhã, olha, Bison em campo, Dolintinho aí, o Art, puxa Bison. Caramba, velho. Olha ele. Não, sem matar, olha ele. Nossa, moleque do céu, essa aqui. Ah, moleque do céu. Ah, vai tomar no. Vai tomar no. Na moral, vai tomar no. Parabéns, Gina. Acabou, me deixou exposto pro cara. Pô, base ficando, rapaz, é uma coisa, ó. Olha o cara. Meu Deus, eu tô batendo o bolo de lado. O Art tá matando 3 todo round. Olha lá. Ah, isso é. Aí, ó. Que? Que? Nossa, cara. Que isso? O loss bônus tá gigante. Todo round que eles vão perdendo, eles vão ganhando bastante dinheiro. Então vai aí o método, o modo de equilibrar o jogo. É esse loss bônus em que quanto mais você perde, mais você ganha. E quanto mais você ganha, menos você ganha. Então é um negócio aí instaurado aí, parece até, né, pelo governo Dilma, velho. É estranho, mas é faz sentido. Ainda sou mais eu, saindo do breu, nova esperança, louco como abriu, calma na cobrança, rara confiança pra dançar essa dança e buscar finança pra pagar a fiança e ser livre, enfim, sem viver pras contas, mas não me perder em viver pras compras. Aí sozinho me digo o que contas, o que vê e com que sonhas, viu?